Salve, galera! E aí, galera, hoje nós tá trabalhando até mais tarde aí, ó. Escureceu um pouco aí, dando uma assistência no caminhão do terror aí, ó. E chegou na oficina aí, era beirando umas 5 horas aí, falando que tava fazendo barulho. Fui lá, olhei lá meio com a cabina baixada. O barulho tava meio estranho mesmo, rapaziada. Tava barulho pra caramba, caramba mesmo. Aí eu falei, não, terror, desengata a carreta lá e traz aí pra nós dar uma olhada, né? Vamos ver o que nós dá pra ver o que é, né? Porque eu fiquei com medo, rapaziada. Podia ser as engrenagens de distribuição, entendeu? O barulho era ignorante mesmo. E aí eu vasculhei ele aqui agora, tá vasculadinho aí. E fiz um teste aí que eu sempre faço, né? Ele de arrancar a traseirinha do compressor, pra ver se quando estoura a biela, ela estoura o rolamento, estoura a bucha, tudo no compressor ali, antes de eu abrir a tampa de válvula, né, terror? O barulho tava estranho ou não? Parecendo as caras de sal. E começou que jeito, não fez barulho, andando nada, né? Bem pouquinho, fazer bem pouquinho, mano. Mas parece que aqui aumentou mais. É, então. Aí eu já arranquei ali, rapaziada, vou mostrar pra vocês aí. Já arranquei a tampinha fora ali. Ele ficou até de cara, o estrago que fez ali. Ó, rapaziada, não se esquece de seguir no canal lá, hein? Terrorista Show. Terrorista Show. Rapaz, gente boa, hein? Vou mostrar pra vocês lá, rapaziada, o estrago que fez no compressor, né? Pera aí. Aí, rapaziada, tá meio escuro aqui. Ó, pra vocês verem, ó, o compressorzão dele. Virou uma bagaceira. Vou olhar mais perto pra vocês verem, tá vendo? Estourou toda a bucha dele, ó. Jogou tudo pra fora. O barulho tava aí, ó. Vendo? Vocês, primeiro teste aí, rapaziada. Vocês tampam às vezes o cano, né? Do ar do compressor. Ou faz a remoção da tampa da traseirinha do compressor, onde que vai uma bucha. Ela tem uma bucha, não sei se vocês veem aqui, ó. Ó, pra vocês verem. Moeu toda a bucha. Gastou tudinho. E vendo, pra vocês verem, ó. Aí acontece, o virabrequim começa a dar folga, rapaziada. Aqui agora tá pressionado ali, não vai dar pra mim mexer pra vocês verem. A maior diferença que deu, encostou na parte de baixo, ó. A parte do virabrequim, ó. Entendeu? Aí, ó, pra vocês verem. É meio triste, né? Uma hora dessa, rapaziada. Um defeito desse, né? Vamos ver se o terror já desenrola o compressor, né, terror? Ver se não vai desenrolar esse compressor hoje ou vai ficar pra amanhã, né? Vamos ver. Mensagem pro homem, o que ele fala. Vamos ver. Mandar uma mensagem pro homem lá. E vou desenrolar com ele aqui, rapaziada. E vou ver se vai arrancar o compressor. Aí eu mostro pra vocês arrancando aí. Beleza? É, rapaziada. Arranquei o compressorzão aí, ó. Compressorzão do Brutus. E realmente bagaiou ele mesmo. Opa, vazando um óleo aqui. Pra vocês verem aqui que jeito ficou a situação do caboclo. O barulhinho era pouco que tá fazendo. Né, terror? Fazendo pouco barulho. Ó, pra vocês verem. Ficou até pouco. Mas até que quando quebra o virabrequim. Será que ele dá uma travada? Não quer nem rodar. O pano aqui que tá ó. Vendo? Foi? É um compressorzão Knorr. Isso aqui é de um pistão só, rapaziada. Um pistão só. E agora tem que desenrolar com o homem lá pra ver se ele vai pegar um novo, se ele vai mandar recondicionar. Vai ficar bom já pra nós montar. Aí quem ficar com dúvida aí quando for arrancar um compressor, que qualquer um arranca, né, teor? Se você for parado na estrada, você se tiver a chave, né? Ô louco, na hora, pô. Não tem muito segredo não. Tem que ter força de vontade e ferramenta, né, cara? É, tem que ter ferramenta. Mas não usa muita ferramenta. É, uma ferramenta que é a maior que tem é a 36, né? Sortar a porcona aqui. Essa
mais difícil o cara carregar, né? É. Só aquelas chaves que regula, tipo, chave É, a grinfo, né? Aquela grinfo solta também. Eu já peguei uma vez. Uma vez eu fui fazer socorro e esqueci, velho, a chave, você acredita? Esqueci a chave 36. E daí eu tive que fazer improvisar. Peguei do dono do caminhão lá que tava lá. Aí ele emprestou a chave pra mim. Mas não tem segredo, pai. Você solta aqui, ó. Às vezes roda essa aqui, ó. É a 32. Aí você solta a porcona, solta as mangueiras aqui que vai nele. Aí tem essa aqui também que vai de água nele. E vai na bunda dele, vai o flexível que alimenta o compressor, a lubrificação dele. E tem os seus 4 parafusos. Esse aqui era 5, esse é 4. Aqui. Tem ponto alguma coisa do carro? Não. Só colocou lá, já era. É, só colocou. Falando com o BO, você tem que encaixar ele. Na hora que você for encaixar, tem que encaixar até o final, porque se ele ficar engembrado, ele é perigoso quebrar. Aí encavala os dentes da engrenagem. E roça tudo e já era. É, roça aí fica. Aí o prejuízo fica mais caro. Porque. Mas não tem esse. Aí se caso você não conseguir encaixar, pede pra alguém dar uma rodadinha no motor lá embaixo, na grimaleira. Aí ele cavala o dente certinho, entra lá dentro, já é. Um abraço pro gaiteiro. Apertou, coisado, deu partida. Marcha na boneca. Marcha na boneca. E aí, Terror, vambora agora ou não? Bora, vamos pra tomar um. Ixi, já? Alcoólatra é foda. Eu parei de beber agora. Parei também. Parei, bebi semana passada. Não, bebi sexta, sábado, mano. Já falta o dia já. Ah, mas o motorista não tem dia pra beber não, né? Não sabe o dia que tá em casa? É. O dia que tá em casa bebe, cacete. É. Rapaziada, vamos ficar por terminar mais um vídeo aí, arrancando o compressor aí. E quem gostou do vídeo, dá um like lá pra dar fortalecida pra nós lá. Beleza? Não deixe de se inscrever no canal, hein? Terror também, hein? Né, Terror? Chama na boneca. Chama. Alô, rapaziada, fui.